não aguenta comer, aí o pai vai comer. Olha o que acontece com o pai. Quanto tá? Aqui a moçada aqui, ó. Tudo reunido, tudo esperando só o rango, ó. Mas é um festival de campo, ó. E nós temos que considerar o seguinte: a gente tá falando de culinária aqui, tá? Culinária é uma coisa muito importante. E aí ele come o que a mulher cozinha. E aí acontece isso aí com ele. Ó, porque eu não. Eu tô. Vai aprender o quê? Vai aprender. Olha, o que é isso, filha? Vai encher essa camisa, vai ter que passar muito tempo ainda. O que tá saindo de rango aí? Valeu! Olha aqui.